Começando mais um vídeo para o canal. Então, família, tô sem internet 2 dias já. Vou gravar para ver se eu consigo soltar de noite. 2 dias. Temporal brabo e agora tá mó calorzão e não voltou a internet ainda. Aqui tem macarrão, feijão, queijo ralado, linguiça toscana, linguiça fina e alface. Bom apetite pra nós. Dois dias sem internet. Aí faz calor e um temporal brabo. Raio pra caramba. Tá saindo até na televisão. Aqui em Nova Iguaçu.
Então, galerinha, esse foi o vídeo de hoje. Já tô 2 dias sem internet, que aqui tá tendo temporal danado, já até alagou aqui, já todo mundo aqui, ó. Aqui não deu enchente aqui dentro de casa, porque aqui é no alto. Mas tá bravo. 2 dias sem internet. Gravei esse almoço hoje pra tentar soltar mais tarde se a internet chegar também. Ai, desculpa. Então, quando vocês verem esse vídeo, deixa bastante like, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Se inscreve no canal. Meu almoço de hoje foi macarrão, alface, feijão, queijo ralado, linguiça toscana e linguiça fina. Eu vou ficando por aqui. Tchau.